Ter paciência é uma das lições que mais custa aprender para a maioria das pessoas. Nossa atual geração está acostumada ao imediatismo das coisas. Se sentimos fome e não temos nada pronto para comer, pegamos o celular, abrimos o aplicativo e em questão de meia hora, o interfone toca com o entregador avisando que o lanche chegou. Tudo é muito rápido e a gente quer tudo para ontem. Mas nem tudo na vida acontece no momento que a gente quer. Algumas coisas passam por um processo e é preciso ter paciência. Quando olhamos para a natureza, fica óbvio entender que existem processos que precisam ser respeitados. O dia que você planta não é o mesmo dia que você colhe. Entre plantar e colher, existe o regar e o esperar. Paciência é o intervalo entre a semente e a colheita. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal, porque tem muito conteúdo vindo por aí. Se você planta uma semente de tomate na terra, você não diz: "Vamos, tomate, cresça! Cresça porque amanhã eu quero te comer no meu almoço." Não, você não faz isso. Se uma mulher engravida hoje, ela não se sente frustrada porque a criança não nasceu logo no dia seguinte. Ela entende que existe um tempo de gestação. O que as pessoas não percebem é que existe um tempo de gestação para tudo na vida. Na vida, assim como na natureza, o processo deve ser respeitado. Durante a nossa infância, nós passamos por estágios ou sequências de desenvolvimento. A criança aprende a sentar, engatinhar, caminhar e correr. Cada fase é importante e cada uma delas leva tempo. Nenhuma fase do processo pode ser pulada. Isso vale para todas as fases da vida, inclusive estudos e trabalho. Construir qualquer coisa na vida, seja uma casa, uma carreira ou um patrimônio, é um processo lento e gradual e não existem atalhos. É como se todos os dias você ganhasse um tijolo e pudesse usar esse tijolo em alguma coisa. Você pode construir uma casa, um edifício, um galpão, uma muralha, um palácio. Só que todos os dias você ganha um tijolo. O que diferencia aqueles que conseguem evoluir mais rápido é que eles têm um propósito claro que possibilita ter uma visão a longo prazo. Eles sabem o que estão fazendo com o tijolo de cada dia. E aí eles procuram meios de fazer com que o seu objetivo seja realizado da melhor forma possível, dia após dia. Eles sabem onde querem chegar, sabem o que estão construindo. Você precisa ter um centro na sua vida, e esse centro é o que você quer ser. É a construção de si mesmo, é o recado que você quer dar ao mundo. Ou seja, é o que você está fazendo com os seus tijolos. Se você não tiver esse centro como sentido de vida claro, a sua vida vai se movimentar de maneira caótica. Você vai pegar os tijolos e num dia você vai construir uma casa. No outro, um muro. No outro, uma fábrica. No fim de uma vida, você vai ter várias construções inacabadas. Mas o que é que você queria construir? Qual era o seu projeto de existência? O que é que você queria ser? Qual era o seu propósito? Antes de reclamar que as coisas na sua vida acontecem devagar, pergunte-se: será que você sabe para onde você está indo? Você tem um propósito inabalável? Um propósito inabalável é aquele propósito que não se abala. A pessoa não desiste enquanto ela não conseguir o seu objetivo. Você certamente conhece pessoas que disseram: eu vou passar em um concurso, eu vou passar em um concurso, eu vou passar em um concurso. Até que elas passaram. Isso é ter propósito inabalável. Seja o que for que você queira na vida, você deve ter isso como um propósito inabalável. Mas muitas pessoas não conseguem porque elas sentem vergonha de terem determinados sonhos. Elas não conseguem se assumir por inteiro, assumir a sua verdade, assumir suas vontades, seus sonhos. Caso você mude de ideia o tempo todo, isso significa que o seu propósito não é inabalável. E aí o que vai acontecer é que você vai espalhar tijolos em várias construções. E você vai reclamar porque você não consegue ter uma construção rápida. Sendo que você é que está espalhando tijolos em várias obras diferentes. Sucesso é a progressiva realização de um objetivo valioso. Qual é o seu objetivo valioso? Qual é o palácio que você quer erguer?
Coloque o seu foco na construção de um projeto, seja qual for, mas um foco de raio laser. E observe que dia após dia, tijolo após tijolo, esse projeto vai crescer e vai prosperar. A nossa trajetória está sendo construída de acordo com aquilo que nós estamos semeando na nossa vida. Desde que respeitado o processo, que requer paciência, existe uma frase de Santo Agostinho que diz que não há lugar para a sabedoria onde não há paciência. Devemos fazer o que cabe a nós e também aprender a manter a calma enquanto colocamos tijolo sobre tijolo. Um palácio não é construído em um dia. Esse é um dos passos mais importantes rumo à realização. Seja o que for que você busque na vida, o que você precisa é de um propósito inabalável e muita paciência. Se você chegou até aqui, deixe o seu comentário com a frase: eu me comprometo a ter paciência para... E escreva qual é o seu propósito inabalável. Por exemplo, eu me comprometo a ter paciência para passar no concurso. Eu me comprometo a ter paciência para comprar minha casa. Eu me comprometo a ter paciência para terminar a faculdade. Qual é o propósito inabalável pelo qual você se compromete a ter paciência? Escreva! Se você gostou dessa mensagem, eu te convido a se inscrever no canal e assistir a outros vídeos. Semana após semana eu estou aqui pacientemente trazendo conteúdos, então eu tenho muitos vídeos que podem ajudar você na sua jornada. Quero também aproveitar aqui para agradecer aos alunos do treinamento Mestres do Universo. Os comentários de cada um nos vídeos dizendo que estão gostando do treinamento é algo que me deixa muito contente e também muito agradecida. Obrigada por confiar em mim. Meu objetivo é ajudar você a melhorar a sua vida. E saber que eu estou conseguindo fazer isso é algo maravilhoso. Obrigada por me deixar fazer parte dessa transformação incrível na sua vida. Você é a minha inspiração para estar aqui. E não deixe de assistir também a mais vídeos aqui do canal. Tem muita coisa interessante aqui que pode ajudar você. Vou deixar um link com uma lista de vídeos grátis aqui do canal para você clicar e aprender mais. Até!